E os direitos trabalhistas também são um assunto do Outro Olhar de hoje. A produção é da ONG Criar Brasil. Aqui eu trabalho, entendeu? Ela não cumpre com todos os seus, com todos os nossos direitos, né? Fiquei um ano e meio sem carteira assinada. Eu fui demitida porque a empresa entrou num processo de quebra e eles não pagaram direito de trabalho de ninguém. Eu reclamei e depois de algum tempo eles passaram a cumprir. E aí eu estou na justiça há uns 10 anos contra essa empresa até agora. Muitos empresários, muitos patrões, vamos dizer assim, que ainda estão com a cabeça no século passado. Querem o lucro a qualquer custo. Não importa se o trabalhador ganha bem ou se ele ganha mal. Se ele não tiver proporcionando aquele lucro que ele deseja, esse trabalhador não serve. Nós podemos dizer que, em média, o trabalhador brasileiro é sim respeitado em alguns setores. Agora, nós sabemos que culturalmente, sociologicamente, os trabalhadores têm medo de propor ações judiciais no curso do contrato de trabalho. E muitas vezes deixam para entrar com ação ao término do contrato. Eu não tenho coragem porque no estado em que vivemos, se a gente fizer isso, a gente está desempregado. Eu ia correr atrás do meu direito, perdendo o emprego ou não. Para um funcionário tem os seus direitos também, eu com certeza entraria sim atrás dos meus direitos. Se você não pode ter a estabilidade como você tinha no passado, alguma proteção você tem que ter. A demissão ela precisa ser motivada por algum motivo, por alguma coisa. Não dá para ser simplesmente eu não gosto mais de você, não quero mais você e você está demitido.